E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Roda Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje, mano, estou aqui em Maringá porque é o seguinte, eu deixei minha Porsche, mano, 992 no Auto Center, o Ataia, mano. Pra quê, Léo? Sim, eu deixei minha Porsche solcando, rapaziada. Velho, eu acabei de chegar do acampamento que a gente fez aqui, ó. Eu acho que eu nem postei no canal pra vocês. Esse vídeo vai demorar um pouco pra sair porque o Renato fez um jogo muito louco. Não contei nada, hein? Não falei nada. Não fala pra ninguém que eu contei isso no vídeo. Mas é o seguinte, enquanto eu tava fazendo esse acampamento, que depois vocês vão ver... Mano, depois, hein, não vai falar que eu falei. É o seguinte, eu falei pro meu pai vir aqui em Maringá, mano, trazer minha Porsche. Pra quê, pai? Pra deixar só o cano, mano. Pra deixar só o cano, mano. E é o seguinte, antes, quando a gente tinha o Camaro, era um pouco mais simples. Era só levantar o carro, meter a serra, ficava só o cano, colocava... Agora, meu parceiro, agora... se liga. Agora, meu parceiro, ficou diferenciado. Se liga no escapamento da minha Porsche, mano. Tinha essa aqui, que tem um abafador, tá ligado? Mano, eu coloquei esse solcano aqui, sem abafador nenhum. Também coloquei o Dome Pipe nela, mano. Se liga aqui como que fica. Rapaziada, ele já mandou foto já instalando e tudo mais. Mano, coloquei... mano, coloquei filtro esportivo, coloquei intake, Dome Pipe, solcano, remap. Mano, bagulho louco, tá ligado? Mano... o bagulho ficou sensacional. Então, rapaziada, eu quero que vocês já seguem muito o Auto Center, o Ataia, tá ligado? Tá no primeiro link na descrição aqui. Porque os caras, mano, agilizaram o carro em 2 dias. Velho, foi muito rápido, tá ligado? Muito. E dá essa força pra mim, dá essa moral pra eles. Porque os caras fez preço. É caro escapamento de Porsche. É caro tudo pra Porsche. Tudo, tudo, tudo. Eles fez preço da hora, por quê? Porque não é foda, moleque. Mano, vocês não ajudam. E ele ajudou eu. Você tá louco? Então, segue muito eles. Já estamos chegando aqui, velho. Mano, eu tô em Maringá remapeando a minha Porsche. Eu tô aqui em Maringá colocando escapamento. Pai, é, Leão, o bagulho tá... o bagulho tá louco. Mudou de nome. Velho, vamos chegar lá. Tô louco pra ver minha Porsche solcando. Velho, a minha reação vai ser, tipo assim... verdadeira, né, verdadeiramente, né, verdadeira, porque, nossa, ó... ligando, olha aqui, se liga. Ó, se liga, ele mandou foto que tava pronta, mas ele não mandou nada, nem um videozinho do barulho, do barulho, velho. Nossa, eu tô muito, muito ansioso, de verdade. Depois eu quero andar com o carro, testar, porque foi remapeado. Mas, mano... ai, meu Deus. Mas, mano, seguinte, sem mais enrolação, vamos chegar lá, porque eu tô muito ansioso pra ver o carro, eu sei que vocês também tá. Pai, brigadão por ter trazido o carro aqui. Eu tô com mano, ó, nem foi, eu nem enrolei pra começar esse vídeo, nem enrolei pra deixar só o cano, tá ligado? Eu falei, pai, já leva o carro lá, já deixa pronto. Falei, Léo, deixa pronto, que ele chama Léo igual eu, né? Ele é xará. Véi, deixa o carro pronto, porque na hora que eu chegar, meu parceiro... eu vou chegar gravando. Eu quero ver o bagulho estralando. E rapaziada, aqui em Maringá, mano, tem um inscrito chamado Matheus. Que, mano, eu não sei como ele descobriu o número da minha mãe. Só que ele é muito fofinho. É verdade, e, mano, eu não conheci é. Ele, mano. Ó, ele é muito fofinho. Ele é muito bonitinho, muito legal. E eu não vi ele. Ó, se liga no áudio que ele manda pra minha mãe. Olha aqui, rapaziada, ouve esses áudios que ele manda pra minha mãe. Ele tá me esperando, ó. Ainda bem, eu acabei de checar aqui, tia Sônia. Mano, olha isso, ó. Mano, olha isso. Aí minha mãe, eu acho que respondeu que tô indo de caminhonete, ó. Ai, então vou ficar procurando uma caminhonete aqui. Muito picado, tia Xana. Muito picado, tia Xana. Mano, ele é uma gracinha. Eu quero conhecer esse Matheus, é um inscrito meu. E eu postei aqui no meu Instagram, rapaziada, que eu tava vindo. Então, mano, se você não me segue no meu Instagram, já segue, porque, véi, eu posto em primeira mão. Se eu tiver na sua cidade, eu aviso, ó. Meus amigos, muito ó. Boa tarde. Adivinha onde que eu tô indo, mano, agora? Se liga. Mano, no Auto Center, o Ataia, lá em Maringá, rapaziada. Quem quiser me encontrar daqui a pouquinho... tá vendo, rapaziada? Tô gravando pro canal, meu pai tá aqui também. Mano, quem me segue aqui no Instagram já tem em primeira mão onde que eu tô, tá ligado? Então é sempre da hora você seguir eu,
Porque às vezes eu tô na sua cidade, mano, e você só fica sabendo pelo vídeo. E se você me segue no Instagram, eu já falo que eu tô aqui. Olha, chegamos! Mano, chegamos! Olha lá, rapaziada! Eu acho que eu vou conhecer, eu acho que o Matheus. A minha Porsche ali! Nossa, top demais, mano. Mano, olha o torcedor do Ataia. Nossa, essa emoção que você tem, eu tenho também. Velho do céu. É agora. Estamos chegando, rapaziada. Acho que pode. Eu acho que pode também, mete marcha. É, só a esquerda, sempre a esquerda. Eu acho que, né, tá fazendo cagado, na verdade. Eu acho que isso aqui não pode, mas esquerda, como a gente não é na cidade... É tranquilo, tô certo, ó. Ah, pode virar. Eu acho que só não pode. Pode virar, os caras tá virando tudo, pai. Pode virar. Pode virar, nossa, os caras. Eu tô virando. Nós tá perdido só. Olha lá. Oi! Tudo bom? Cheguei! Obrigado! Vamos lá! Mano, olha o tanto de gente que tá aqui pra me ver, meu Deus! Mano do céu, cheguei, velho! Vamos virando à esquerda, à direita! Aqui, para aqui, para aqui! E aí? Chegamos, rapaziada! Olha aqui, mano, você tá maluco! Olha a minha Porsche, velho! E aí? Tá na boa? Tudo bom? E aí, Matheus? Que da hora! É o Matheus! Você que é o Matheus? Eu acabei de ouvir seu áudio aqui. Você que me ligou? Olha aqui, ó. Eu tava ouvindo seu áudio, minha mãe mandou. Tudo bem, gente? Só na boa? Vamos sair aqui. Você tá maluco, velho. Quero conhecer a rapaziada. Primeira vez que eu tô vindo. Você já viu meu carro? Rapaz, coisa mais linda. Você tá maluco? Deixa eu... Mano, eu tenho que... Ai, mano, quero ver como meu carro ficou, que tá só o cano agora. Você tá maluco, rapaziada, vamos cumprimentar todo mundo aqui. Léo, vem encostar. E aí, nego, beleza? Tudo bom? Gente, tá de boa, beleza? E aí? Beleza, como você tá? Tá na boa? Ô, me tô no carro, hein? Sério? E aí? Beleza? E aí, Léo? Beleza? E aí, mano? E aí, Léo? Tá na boa? Beleza? Oi, tudo bom? Olá, ai... E aí, mano? Você é o cara, hein? Oi, tudo bem? Você é mãe? Mãe. Tudo bom? Oi, tudo bem? Tudo bem? Vocês vão tudo aparecer no vídeo, hein? Beleza, Léo. Tudo bom? Olá. Gente, deixa eu entrar que eu vou ver meu grande carro. Vai lá. Já venho. Mano, está aqui a Porsche, rapaziada do céu. E, velhos, detalhe, quando pega a luz, pode ver que fica um verde. Bem aqui, ó, vocês conseguem ver um verde água? Mano, brilha muito essa Porsche na luz, velho. Ela tem uma cor, tipo, no sol. Ela, ó, pode ver aqui, ela brilha branco, porque é a luz do sol. Aqui da luz, ela fica um verde água, ela vai mudando a tonalidade, velho. Mano, essa Porsche é muito louca. Mano, tô aqui já conhecendo a oficina. Vários carros nervosos, tá ligado? Bonito aqui, né, Léo? Bonito. Nossa, pra caramba, velho. Que eu vi, tava lotado, tá de novo. Mano do céu, que da hora. Olha o que eu achei aqui, Leozão, tá na boa, irmão. Muito obrigado, velho, ó, de verdade, eu tava viajando, você atendeu meu pai super bem, ele falou muito bem de você, obrigado de verdade, porque é pelo carinho que você tem com a minha família, mano, é o mesmo carinho que você vai ter comigo, tá ligado? Com certeza. Mano, muito obrigado, de verdade, e o carro, tá agora ficou? Ave Maria, agora sim, hein? Ficou? Agora é uma porta. Mano do céu, tá aqui, vou ligar ela. Eu posso se dizer que ela ficou só o cano agora? Você deixou sem abafador nenhum? Você falou, não quero nada, tá só o cano. Se você quiser, mano, eu te mando a foto, você põe aí de escapamento. Nossa, velho do céu. É agora, rapaziada. Mano, eu vou ligar aqui. Meu amigo do céu. Mano, os moleques tudo gravando lá fora. Você tá louco, velho. Chave tá aqui. Mandei. Pode ligar? Talento, tá? Mandei limpar. Verdade, obrigado, mano. Aqui, sabe o que aconteceu? Fui comer um sushi, cocei o braço no chão, cheguei no carro e cocei. Todo mundo tava falando que minha porta tava suja, eu esqueci. O carro tá cheiroso mesmo, mano. Mano, você deu um talento... Dele. Valeu. Deu um talento de verdade. Véi, deixa eu ver aqui. Meu Deus! Nossa, velho! Mano, tu... Ficou bom, ficou? O bagulho ficou nervoso.
mais. Só quando ele tem 5 cavalos a mais. Ah, esse aqui é o mesmo. Vem na rua, já sabe que é forte. É. Ó, já tá esquentando. Você tá maluco, velho. Vou dar uma acelerada agora, hein. A vizinha vai ficar louca. Nossa, a vizinha vai reclamar lá em casa. Segura aí, pai. Eu seguro. Mano. Esse carro, acho que do Renato já tem, né? Você tá ligado que ele faz o barulho da turbina, né? Ah, faz. Acelera aí pra você ver. Desacreditado, velho. Mano, ficou ignorantíssimo. Hã? Agora tem que dar a volta pra você ver a diferença. Não, eu quero testar esse carro, mano do céu. Eu não tô acreditando, velho. Meu Porsche tá salcando de verdade. Eu tenho que mostrar isso pra rapaziada. Mano do céu, ficou muito louco. E aí, beleza? Só alegria. Esse carro aqui? Brabíssimo? Mano, brabíssimo, velho, de verdade. É? Então vou andar então. Mano, eu vou andar. Velho, vamos dar uma volta, vamos comigo? Deixa eu tirar as placas aqui só. Ah, beleza. Mano, pai, eu vou andar com ele porque eu quero andar com você num vídeo, com você e com a mãe. Vocês não vão mais andar. Tá bom. Mano, eu quero pegar a reação verdadeira porque, velho, vai ser outro carro isso aqui. Top, Léo. Velho do céu, minha Porsche mudou, rapaziada. Mano, a gente tá chaveando de Porsche, velho. Pô, o Alex deixou sem gasolina lá, ó. Tive que abastecer, ó. É, pai. Você abasteceu quanto? Deixa eu ver, cadê? Nossa, encheu o tanque. Além de você deixar o carro aqui, encheu o tanque pra você. Eu coloquei R$500 de pódio, não encheu, aí acabou meu dinheiro, eu parei. Pronto. Olha isso aqui, mano. Você tá louco, mano. É muito forte. Você tá maluco, rapaziada. Olha, não sei nem onde tá perto, tô perdido. Gente do céu, o bagulho ficou incrível, hein? Tá mudado. Você é louco. Bora lá? Entra aí, nego. Vamos aí. Véi, que loucura, velho. Já fez lá os contos do carro original ou não? Já. Agora você vai ver. Mas mudou? Demais. Deixa eu tirar aqui. Ó, você vai fazer o seguinte, você vai segurar essa câmera aqui pra nós, senão eu acho que ela vai voar. Você tá louco? O barulho da turbina dela ficou muito ignorante. Fica. Pode ir? Valeu. Nossa, tô parecendo famoso, eu tô me sentindo Gustavo Lima. Eu vou pensar no seu caso, mocinho. Sai diagonal aí devagarzinho pra não pegar. Bom, rapaziada, esse menininho, ele ficou mandando mensagem pra minha mãe, eu falei pra minha mãe que ia dar uma voltinha com ele, mas ele não sabe. Ah, é segredo? É segredo, assim. Ele tá aí, ficou uns 2 dias, o dia inteiro aqui te esperando. Sério? Aí a hora que chegou seu pai pra entregar o carro, o bicho até murchou. Bom, rapaziada, esse é o grande momento da acelerada. Ah, sim! Uou, ele saiu, uma traseira! Mentira! Mentira! Eu vou voltar pra esquerda aqui? Vai lá, ó, que tem uma retona lá. Mentira! Oh, velho do céu, segura essa câmera aqui pra nós. Vai lá naquela pista de lá. Mano, eu quero acelerar isso aqui. Nossa senhora, agora a polícia aprendeu. Mano do céu, ela vai aprender mesmo? Fica à direita aqui, ó. Nossa, ela vai... Segura o sinal, não. Nossa, precisa aprender. O rapaziada saindo. Nossa senhora. Será que vai dar outro vídeo já? Nossa senhora, desculpa, polícia. Não tem nem. Nossa, perdão, moço do céu. Ele é do céu, é multa na certa. Nossa senhora, que carro esse for, mano. Agora. Cabreiro ou não? Cabreiro, mano, eu tô tremendo. Cagão, sem exceção. Falei pra você. Tem uma polícia do meu lado. Eu nem. Nossa, moço, foi de sem querer, mano. Se ele falar comigo, eu falo, moço, foi muito sem querer. Ele tem que entender. Mano, eu falei, moço, acabei de pegar o carro, eu virei a esquina com desculpa. Mano, meu coração saiu pela boca agora. Quando eu acelerei na curva,
o carro saiu e eu acelerei mais e a polícia tava paradinha me esperando. Mas aí, forte ou não? Ah, caramba, mano, me surpreendeu, velho. Você tá maluco. Ah, ontem, a hora que eu andei, eu fiquei louco. Pô, vocês não estão entendendo, rapaziada. Tá muito forte o carro, mano. Me desculpa, moço. Olha, perdão. Pra lá pra cá, né? É. Vamos dar um lounge aí pra você ver. Lounge? Deixa eu parar aqui. Você tá maluco, velho. Vamos fazer um loungezinho? Parei aqui. Vai, 3, 2, 1. Aí que você queria ou não? Era, velho do céu, o que você fez com o meu carro? Falei pra você que dava diferença demais. Mano, deu muita diferença. Tipo, não foi pouco, foi tipo... Meu Deus, rapaziada, vocês não estão entendendo a diferença que deu no carro aqui. Velho do céu. E aí? Watch yourselves? Valeu. É nóis, moleque. Tamo junto. Mano do céu, velho, ó. Tá de parabéns. Mano, ele mudou meu carro, o bagulho, ó. Eu vou sair pra você ver aqui, ó. Tá, pega! Olha isso aqui, rapaziada. Mano do céu! Mano, o cara nem viu. Falei, ó, tá vendo? Pô, saiu. Pô, é diferente. Tá muito, muito agressivo, rapaziada. Você tá louco, mano. Ó. Eu tá não sei provado. Nem como agradecer, tá o bagulho ficou monstruoso. Vai voar, moleque doido, vai voar. Tá falando, o bagulho ficou forte demais. Valeu. O bagulho ficou muito forte. Você vai lá naquela reta lá do outro lado. Na outra reta lá? Aqui, ó. Ah, aqui. Nossa, mano. Olha isso, mano. Você tá louco, velho. Nossa senhora! Esse é a hora que sai fogo. Mano! Ó, a reduzida como ficou, rapaziada? Você tá maluco, velho. Mano, eu não tô entendendo. Mudou o carro, né? Mudou, velho. Você tá maluco. Mano, eu ainda nunca apertei esse botãozinho aqui, ó. Eu acho que na hora que eu apertar o bagulho vai ficar muito louco. Um pouquinho pior, né? Pior que isso? Um pouquinho pior. Misericórdia. Mas é só 20 segundos aí de emoção. É, 20 segundos. Já entende. Véi, olha isso aqui. Mano, ó. Segunda. Mano, eu vou deixar ele cortar, ó, no manual. Vamos ver. Mano, você tá maluco, rapaziada? Sensacional, de verdade. Mano, mudou o carro, olha. Meu Deus do céu, esse carro aqui tá perigo. Rapaziada, vou voltar lá pro Auto Center Wataya. Mano do céu, eu acho que eu vou fazer um vídeo com aquele menininho lá, mano. Ele vai andar na minha Porsche, eu vou realizar o sonho da vida dele. Os outros vão ficar com inveja, hein? Ah, mano, é porque... Mama aí, coitado, ele gosta. Não, ele conseguiu o número da minha mãe, ele ficou mandando mensagem pra ela. Mano, talvez eu vou dar uma voltinha com os meninos. Mas, velho, aquele lá ele merece, mano. Ele é muito fofinho, ele falava comigo, minha mãe mandava os áudios dele. Ele mandou áudio todo dia. Todo dia? Que hora que o Léo vai vir? Me avisa, por favor. E eu falava, o Léo vai vir 2 da tarde, era 7:30 da manhã, ele tava ali já. Mano, minha mãe falava também. Rapaziada, vamos partir lá pra oficina, vamos gravar um story. E aí? E eu também, bora aí. Vai que o sinal tá fechado. Vai colar na oficina ali, ó. É, cola na oficina ali também, eu vou lá. Uhum. Vai na oficina ali, na Avenida Prudente Moraes. Vira esquerda aqui, na segunda direita. Coloca aí, Auto Center Wataya. Demorou, tá lá? Mano, bora lá então. Eu vou tirar uma selfie com a rapaziada lá. Tiro, rapaz. Tá, tiro bomba. Pega! Minha câmera quase cai, deu um tiro pra trás e meu Deus do céu. É pra reto? Tô perdido. Deixa eu gravar a story. Bora.
Mano, então é isso, rapaziada. Eu vou segurar a câmera aqui, senão vai cair. Partiu pra piscina. E é isso, mano. Bora. Mano, cheguei. E, velho, tô desacreditado com a força do carro agora. Mano do céu. Rapaz. Mano, o bagulho ficou bonito, hein? Meu Deus do céu. Pode deixar reto. Pode deixar reto aqui? Velho do céu. Ai, eu não sei nem o que eu faço, eu tô perdido. Mano, você mudou o carro, velho. Nervoso, né? Brabíssimo. Agora treme, né? Treme. Ó. Olha, mano, eu tô saindo do carro, eu tô com medo. Juro. Rapaziada do céu. Mano, mudou o carro. Olha, minhas calças estão caindo. Olha, rapaziada do céu. Pai, você vai ter que andar, mano. Eu vou ter que andar. O bagulho vai ser... É outra pegada agora. Do jeito que eu vim com ele. E aí eu vi o jeito que você andou com ele. Eu falei que é outro carro. Não mudou tudo. Muito forte, hein, Léo? Nego. Brigadão. De verdade. Rapaziada, agora, mano. Vamos lá pra Londrina. Vou mostrar o carro, mano. Um novo carro pros moleque. Porque, velho, mudou. Mudou ou não mudou? Mano, mudou, velho. Você tá louco. Os moleque não vai nem acreditar. Agora... Agora eu quero rachas. Agora eu quero rachas. Velho do céu, ficou brabo, hein? Você tá maluco. Lembrando aí, ó, Léo, quem quiser, oficina, performance, escapamento, filtro, pastilha de freio, troca de óleo, motor quebrado, pode trazer. Pode trazer, filho, tudo que aqui o cara mexe em tudo. Porsche, Audi, R8, Uno, Palio, Celta, tudo. Tudo que você tiver aqui dentro. Tunar e mexer, filho, pode trazer aqui em Maringá. Quem quiser acompanhar nosso trampo, temos dois Instagram. A gente separou da parte da performance, WR Performance Parts, uhum. E o Auto Center Watai. Os dois Instagram nossos aí. Perfeito, mano. Tá aqui. Primeiro link na descrição. Já segue os caras lá, mano. Os caras é fera. Mano, igual eu falei, foi muito rápido pra fazer o trampo. Tipo, eu pra mim agilizar meu trampo, agendei com ele, meu pai trouxe, ele fez. Foi rápido demais. Não é aquele bagulho demorado que você traz e aí fica 4 dias pra chegar a peça, não. Mais 4 dias pra mudar. A gente agenda pra hora que o cliente trouxer, tá tudo pronto. Já tá pronto, mano. Foi muito rápido, de verdade. Então, mano, quem quiser, só trazer aí. E eu vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Minha Porsche Sol Cano. Você tá maluco, mano. Ficou incrível. Quero agradecer muito ao Léo. Valeu, Léo. Mano, Auto Center Wataya. E toda a rapaziada que colou aqui, mano, em peso pra ver. Tamo junto, hein, rapaziada. É nóis, aí. Tô me sentindo Gustavo Lima. E é isso, pai. Bora? Léo, eu tô feliz por você, mano. Sério mesmo. Valeu. Um beijo. Um beijão. Aê. Valeu, rapaziada. Fui.